try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. I love you. I put your favorite song on just to wake you up when I did. Oi pessoal, boa tarde. Esse vídeo é a continuação do outro, né, que eu comecei de manhã. Aí eu parei pra editar o vídeo e vou postar daqui a pouco. Acho que eu consigo, já são 5:08, gente. Eu terminei de editar agora há pouco, tá salvando. Vou ver se até às 18 eu subo pro canal, bem em tempo real mesmo. E aí eu vou continuar esse vídeo pra vocês. Eu ainda não fiz, não limpei o chão do quarto, porque eu vim editar o vídeo, aí tive que parar pra poder sair, pra resolver um negócio com meu pai. Aí fui no mercado pra comprar leite que tava faltando. Cheguei agora há pouco. Também só entrei no mercado, peguei o leite e saí. E agora eu vou limpar lá o chão do quarto. A Karina tá tendo aula online agora. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou o protetor do Arthur que eu lavei na máquina. Ele não secou ainda, né, porque eu comecei a editar vídeo aqui e acabei esquecendo de pôr no varal. O sol já foi embora, mas aí ele pega o ventinho da noite. E aí eu deixo amanhã no sol e aí ele seca, não tem pressa. E é isso, bora continuar esse vídeo. Já se inscreve aqui no canal, deixa o like do amor e acompanha no Instagram pra você não perder mais nada. Então, vamos ver como ficou o protetor. Bom, gente, eu lavei o protetor dele, né? No último vídeo eu mostrei pra vocês. Eu lavei na máquina, no delicado. E ele ficou intacto, as tranças, ó. Eu gosto de mostrar assim pra vocês, porque às vezes vocês querem comprar igual, lá pedir pra Cris. E antes que vocês me perguntem, eu vou deixar aqui o Instagram da Cris, que foi que fez todo o conjunto do Arthur, tá? Então eu lavei a almofada de amamentação, que na verdade eu uso ela de apoio pra ele dormir, né? E lavei o protetor. Ele só ficou com um pouquinho de pelinho, tá vendo, ó? Eu não sei se foi da máquina, eu lavei a máquina antes de colocar ele, lavei tudo certinho. Mas pegou um pelinho aqui. Mas acho que é alguma coisa que já tinha da máquina mesmo. Eu vou esperar ele secar. E aí depois eu passo uma escovinha limpinha e tiro esse pelinho, tá vendo? Não é um pelo, não ficou bolinha no tecido não, gente. Ele só... Tá vendo, ó? É um pelinho que dá pra tirar, ó. Tá vendo? É só passar a mão aqui e aí dá pra tirar depois. Então depois que estiver sequinho bonitinho, aí eu vou mostrando pra vocês. Mas é assim, lavei no delicado, não desfez as tranças, tá tudo certinho. E agora bora terminar de organizar aquele quarto. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kind of strange. Your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Mm-hmm.
pessoal, já é quase noite, mas eu coloquei no meu coração, deixa eu ver que horas são agora, 6h11, que eu ia terminar esse quarto hoje e eu terminei do jeito que eu queria. Queria arrastar essa cama, arrastei cômodo, arrastei berço. No mop tinha o cloro, né? E coloquei um pouquinho de essência de lima-limão da Koala. Então tá bem cheiroso, gente. Assim que eu, a maioria das vezes que eu limpo meu piso, ou então eu passo aquele removedor que eu sempre mostro pra vocês. Coloquei essa colcha na cama, não importa, que já tá quase na hora de dormir. Pelo menos o meu marido vai chegar em casa do trabalho e vai ver a cama bonitinha, né? Tudo ajeitadinho, gente, ó. Essa colcha aqui, ó, é da marca Camesa, e ela é lá da loja dos dois irmãos, que eu falei pra vocês no Instagram, e logo, logo vai um vídeo aqui do tour e das coisas que eu trouxe de lá pra mostrar pra vocês. E essas capas de almofada também são de lá, gente. Eu vou mostrar tudo no vídeo, só que eu já tô usando porque eu não resisto, né? No vídeo anterior eu tinha colocado outra fronha, era quadriculadinha de preto, branco e cinza, mas como eu quis colocar as almofadas azuis, então aí não ia combinar, né? Então, sempre quis ter uma colcha branca, assim, mas eu não tinha ainda. E aí, quando o Clayton viu lá, quando eu fui pegar as minhas coisas, ele falou, não, vamos levar uma colcha branca. É perigoso com casa com criança? É. Mas não é porque eu tenho os meus filhos que eu não posso realizar os meus desejos, né? E aí, assim, ó, eu quero colocar também um tapetinho azul que eu tenho aqui, só que eu não vou pôr agora, porque o que acontece? Amanhã vai lavar o sofá. Então, eu vou deixar por hora o quarto arrumadinho assim, né? E aí, quando lavarem o sofá, aí eu vou terminar de limpar o resto das coisas e vou colocar tapete lá na sala, vou arrumar tudo direitinho e vou mostrar pra vocês. E aí eu venho, né, passo de novo, dou um tapinha aqui pra limpar, mas o que eu queria mesmo era isso, limpar ali embaixo do berço do Arthur, limpei. E a gente daqui a pouquinho também já vai descer o último nível ali do berço dele. Aqui no berço, gente, como vocês viram, não secou ainda o protetor dele, né? Aí eu deixei só a almofada aqui, que é do protetor, e troquei o lençol, né? Tá tudo limpinho aqui em cima também, a toalha de banho dele limpinha, tá tudo certinho. E agora eu vou dar uma parada, né? Ele tá dormindo, vou tomar um banho e depois eu volto a falar com vocês. Olha quem chegou aqui, a Edna. Fala, oi, Edna. Oi, gente. E o Leandro. Fala o nome da empresa de vocês. Mais Clean Higienização de Estofados. Vou deixar aqui o Instagram deles, vocês vão lá acompanhar. E, gente, olha que coisa linda. Em época de pandemia, olha isso. Delícia, né? Segurança total. Eles vieram dar um trato aqui no nosso amigo sofá, né, gente? Nosso sofredor de sujeira de criança. Gente, olha a bagaceira que tá. Foi lavado antes do Arthur nascer, gente. Ou seja, já tem 10 meses que esse sofá está precisando de uma lavagem. Olha isso. Olha isso. Então, eles vieram dar um carinho aqui pro meu sofá. Eu vou deixar o contato deles aqui embaixo. Todos os contatos, telefone, né? Sim. Vou deixar tudo. E fala pra eles o que vocês têm aí pra gente depois. Fiquem ligadinhos hoje, durante o dia todo, que depois, quando terminar o serviço, ela vai mostrar pra vocês um benefício pra vocês, uma negociação que ela conseguiu pra gente, com a gente, de presente pra vocês. Isso mesmo, gente. Então, fica ligadinha aí. No final, vou mostrar pra vocês o resultado final. Tô mostrando bem a sujeira. Olha aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá muito sujo. Casa com criança e bichinho, né, gente? Não tem jeito. E a de vocês também suja o sofá. Não mente, não. Não mente, não, que eu sei. Tá, ó. Falei pra ela, eu nem aspirei, porque eu quero realmente ver se o trabalho é top, né? Isso. Então, agora eles vão lavar, né, o sofá. E aí, eu vou mostrando pra vocês aí no detalhe. Fica aqui com a gente. Written down the words to say, it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out. Wanna do this right? There's no doubt in my mind, baby. You're the one, and tonight I am going all the way. But when you touch my hand, goes away, the things I planned, the things I would say, now I can't wait.
sight doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my pants. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Aí agora, gente, eles já terminaram o sofá, já vou mostrar pra vocês. E agora eles estão fazendo... Estão fazendo, né? Vai começar a fazer, né, Leandro? Exatamente. Diga que sim. A minha cabeceira. Gente, parece na foto, parece que ela não tá suja, né? Mas pensa os cabeçudos sujos. Ó, aí você vai encostando a cabeça, a oleosidade do cabelo acaba sujando a cabeceira, né? E às vezes encosta a mão e tal. E aí agora eles vão fazer e daqui a pouquinho eu mostro pra vocês como vai ficar essa belezura. Ó, gente, agora a Edna tá finalizando. Ela tá passando um produto. O que que é esse produto, Edna? Esse daqui é um produto antimofo, bactericida. Então é um desodorizador perfumado com todas essas funções. É muito importante pra finalização, depois não dar mau cheiro no sofá e todas essas outras proteções e o bem-estar pros clientes. Com certeza, ó. E é cheirosão, hein, gente? Ela dá a opção de duas fragrâncias pra gente escolher. E aí eu escolhi essa verdinha, muito bom. Sabe aquele cheirinho de casa limpa? Tá muito bom o cheiro aqui, gente. Pessoal, fim de tarde. Vim mostrar pra vocês como ficou a cabeceira. Ela ainda está molhada, tá, gente? É, apesar que bateu bastante vento aqui agora à tarde. Mas ela já tá bem clarinha, ó. Tá vendo? Ainda tá secando, né? Já tá caindo a tarde. Tá um pouquinho mais escuro, mas eu não poderia deixar de mostrar pra vocês. Estou muito satisfeita com o trabalho, muito satisfeita com eles, né, gente? Maravilhosos. Fez um trabalho lindo, um trabalho incrível. Eles vão voltar aqui um outro dia pra lavar o carro, né? É, os bancos do carro. E eu vou compartilhar tudo com vocês. Então já se inscreve aqui no canal pra vocês não perderem. Agora eu vou mostrar pra vocês como tá o sofá. Bom, pessoal, e aqui está o sofá. Ele tá aberto, assim, ainda secando, né?
Eles disseram que leva até 24 horas pra ter total secagem. Porque se você passar a mão aqui, ó, no tecido, já tá sequinho. Mas pode ser que a esponja dele, né, a espuma, ainda esteja molhadinha. Então aí você senta e aí a água que tá lá dentro pode transferir pro tecido e acabar manchando. Então eu vou, né, deixar assim ele abertinho pra secar, pelo menos até amanhã à noite, pra poder ter total secagem. Se secar antes, tudo bem. Mas eu vou seguir as regras direitinho pra não ter problema. Então eu gostaria de agradecer muito o pessoal, né, da Mais Clean Higienização. Gente, que delícia de ser humano. Ai, que delícia, de verdade. Fiquei muito feliz e muito satisfeita com o trabalho e com as pessoas que eu recebi na minha casa, né? Porque mesmo que sejam prestadores de serviço, gente, a gente recebe na nossa casa. Então é importante, né, ter pessoas do bem dentro da nossa casa. E eles deram um super presente pra vocês. Até o dia 30 de agosto, quem chegar lá com o nome K-Decora vai ganhar 10% na contratação de qualquer serviço, gente. Então você pode escolher colchão, tapete, sofá, carro, o que vocês quiserem, e eles vão dar 10% de desconto. Eu tô, assim, muito feliz por essa conquista também, porque eu sei que 10%, gente, é um mega desconto, é super legal, e é válido até o dia 30 de agosto de 2020, tá? Então, se você estiver assistindo esse vídeo em outro tempo, esse desconto vale agora até 30 de agosto de 2020, tá bom? E é isso, gente. Agora, esperar secar aqui, que eu quero dar uma faxininha nessa sala, né? Apesar que não tá tão suja, não. Mas aí eu quero dar um toque aí na decoração, né? Faz uns dias já que tá sem decoração. Então, eu quero dar uma mudada aqui na decoração e vou compartilhar tudo com vocês.